Só que ele não fala grego, mas ele quer. Deus ama a tua palavra, Senhor. Tem gente aqui que cantava no karaokê cheio de cachaça, não tinha vergonha. Tinha ou não tinha? Tinha. Se não cantava, dançava. Se requebrando feito uma lagartixa no seu dente. Ele não tinha vergonha. Se mandar ele cantar, não vai cheirar bem. Olha aí. Vai errar nota. Vai ser entonado. Vai pedir uma nota, vai acabar em outra. Meu Deus, já entendi. Não tem ritmo. Mas ele diz, eu quero dar. Ele diz assim, traz seu pombinho. E não se espante. Não é agradável ver alguém cantando mal. Verdade. Não é mesmo? Ah, irmão, se eu falar que eu sou mentiroso, é horrível. Camarada tem um. Olha, irmão, o chimbal ali, ó. Dando tempo, ele fora do tempo. Você é mais difícil ficar fora do tempo do que dentro do tempo. Mas ele não acerta. Mas quando o pastor diz, não me ciclana, ela diz, pastor, vão rir de mim, que o cheiro não é bom. Eita. Está ao seu lado, não dá. Segura a mão desse crente. Segura a mão desse servo. Chacoalha a mão dele e diga: no mundo você não tinha vergonha. Bota esse pompinho no altar. No funk você não tinha vergonha. Bota esse pompinho no altar. Mas não deixe o culto passar em vão. Só quem quer aproveitar este dia na presença de Deus. Um minuto de glória. Se você ainda tem pompinho aí. Vou encerrar.
Não tem ovelha, não tem pombo, dá mirra. Mirra significa presente. E sabe qual é o presente? Um punhado de farinha. Eu vou usar o exemplo da minha esposa para encerrarmos aqui. Agora ela já melhorou. Eu fiquei sabendo que ela já deu até saudação em algum igreja aí. Deu versículos, né? Porque é assim. Mas até pouco tempo atrás, uma vez eu fui brincar com o Cristiano, que eu ia pedir pro pastor dar uma oportunidade para ela. Irmã, mas se tremeu toda. Aleluia! Nem pro culto quis ir. Meu Deus! Tímida! Oh, meu Deus do céu! Entendeu? Aleluia! Sabendo que na monografia dela chorava, irmão. Parecia que tinha morrido a noite. Vergonha, timidez. Não é que não ama Deus, é que o negócio está no meu microfone. E Deus sabe que tem gente aqui que quer trabalhar sem aparecer. Aparecer no bom sentido, ok? É, porque quem prega não aparece mais do que quem canta não aparece mais do que quem prega, quem canta e prega não aparece mais do que quem dirige. É uma função. E tem gente que não quer experimentar. Aleluia! É. Quem olhar para ele e diz assim, ó, fulano tem boi e dá. Beltrano tem ovelha. Ciclano não tem vergonha não, ele vai cacar em tudo. Mas eu não. Eu não canto, não prego, nem tenho coragem de arriscar. Aí eu disse, mas você tem farinha. É a única oferta chamada de presente. Meu Deus, glória a Deus. E por que é chamada de presente? Porque o camarada é tão pobre, mas tão pobre, que nem pombo ele tinha para dar. Então ele pegava a própria comida, que era farinha, e dizia, já que eu não tenho, eu dou aquilo que me produz vida. Eu racho meu sustento. Então ele está dizendo, papai do céu, eu não vou pregar, não vou cantar, não vou arriscar, mas toda a minha vida e meu ser de pertence, ela dizia seu presente. Quem está entendendo? Levante a mão lá no segundo andar. Lá no segundo andar. Naquele grande dia, muitos dirão, queimei um bolo no altar. Queimei ovelha no altar. Tem até um pombeiro e diz, aparta de mim, que eu não te conheço. Mas vai ter um povo, irmão, que vai causar surpresa, hein? Que você nunca viu pegar no microfone, mas vai cruzar tudo no céu. E Deus vai dizer, não era por obra, mesmo, era por graça. Ele pode até ter ganhado um galardãozinho pequeno, mas ele me dava a vida dele todo dia, todo dia, todo dia. Quem está entendendo essa palavra? Bata na mão no mínimo de três e diga para ele, você não tem mais desculpa, alguma coisa você tem para dar a Deus. Você não tem mais desculpa. Alguma coisa você tem para presentear Deus. Você não pode mais deixar os dias passarem batido, meu filho. Como é que é assim? Eu disse aqui para os obreiros e vou repetir o que disse para os obreiros aqui nesta igreja. Tem gente que prega, prega. Tem gente que canta, canta, meu filho. Mas tem gente que cozinha, cozinha. Tem gente que limpa, então varre. Tem gente que é organizada, então coloca a cadeira no lugar. Tem gente que é simpático, então recebe o pecador que entra. Tem gente que sabe trabalhar comigo, então coloca isso aqui em frente à igreja e dá de graça. Tem gente que costuma, então faz a roupa para o irmão que não pode pagar o uniforme. Mas todo mundo pode botar alguma coisa no altar. Só que vai trabalhar para Deus. Fica de pé comigo, glorificando e exaltando o nome do Papai do Céu. Glória!
Paulo. Eu não consigo medir intenções. Nem cabe a mim. Então o exemplo será meu. Eu vou usar o exemplo do Lucas. Posso usar? O Lucas com uma voz dessa, com uma banda dessa. O Lucas está cantando, o baixista está tocando, baterista está lá. Se eles estão tocando ou cantando por cantar, para você pode estar cheirando bom. Eita! Olha o que eu tô dizendo. Verdade. Que nem dá um molho. Que é a prova? A oferta. A oferta. Todo mundo dinheiro, a viúva traz moedas. Aí disse, ela dá um real. Um deu molho, um deu ovelha, um deu pombo, e ela deu a farinha. Era o que ela tinha. E ela só deu o que tinha porque veio daqui. Porque ninguém dá o que tem. Tudo que tem se não for daqui. É. Agora, se eles estão tocando e dizendo assim, é pra ti, vai com o pé na matou. Então pesa igual. O mesmo valor da minha mensagem. O mesmo valor dessa banda extraordinária e desse cantor maravilhoso é o valor do teu glória a Deus. Olha. Sabe da glória, só pra você. Mas Deus está dizendo, esse pompinho.